E aí, Edson? Nosso programa tem que ir lá, né? Tem gente na frente, hein? Agora, a posição é que a casa, não recebemos isso com a casa, no pacote. Cada casa, por causa, nunca nos recusamos a discutir com o governo as questões que o governo mostrou relevantes. O contrário não acontece. O governo jamais procurou a posição para discutir coisa alguma. O ajuste fiscal foi encaminhado ao Congresso Nacional sem que sequer se tivesse o cuidado de ouvir a oposição, que de alguma forma representa uma parcela importante dos brasileiros, para ver qual era o nosso pensamento em relação ao conjunto das medidas. Vamos examinar caso a caso, caso a caso, se ele partilha. Medida, porque não dá como juntar num único pacote o ICMS, reforma do ICMS, e a venda de terreno de marinha, ou reestruturação da educação nacional, ou a questão presidencial dos presídios do Brasil. São medidas muito disparatadas e têm que ser examinadas com uma a uma. A ideia de um pacote tem mais um sentido político. É dizer à presidente Dilma, olha, se houver problemas lá na Câmara, a base do governo no Senado segura as pontas. Basicamente é isso. Não. Bem, a chamada reoneração ficou até ontem no Senado sem que houvesse relator. Agora foi designado Eunício Oliveira, que ainda não apresentou o parecer.